maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, amigos internautas do BocNews News e telespectadores da TV Com. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque e nesta sexta-feira, 24 de fevereiro, recebendo dois convidados. Aqui no estúdio da BocNews TV, o presidente da Associação Paulista de Turismo, APT, que recentemente completou 25 anos de fundação, Eduardo Silveira. Bom dia, Eduardo. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Eu que agradeço mais uma vez aqui o convite de estar com vocês. Muito bem. E também online, a ex-vereadora à Câmara Municipal de Santos, geóloga e que trabalha atualmente com fiscalização ambiental, Cassandra Maroni Nunes. Bom dia, vereadora. Prazer em recebê-la aqui no Jornal em Foque. Bom dia, Chico. Um prazer imenso revê-lo. Bom dia, Eduardo. Bom dia a todos que assistem ou nos assistiram. Isso. Muito bem, vereadora. Nós vamos hoje conversar muito a respeito dos impactos ambientais turísticos em função desses problemas seríssimos de deslizamento de encostas e tragédias que se sucedem na nossa região. Agora o litoral norte foi duramente atingido, inclusive o município de Bertioga, né, com diversas dezenas de mortes, quer dizer, é uma situação que se repete e eu gostaria de ouvi-los a respeito desse tema. Mas antes de nós começarmos, eu queria chamar o colega jornalista Fernando De Maria, que está lá na redação do BocNews, e de lá cumprimenta os nossos amigos internautas e telespectadores. Fernando, obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também, vereador. Bom dia, Eduardo. E você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, no nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV, também pela rádio BocNews, nosso site bocnews.com e também pelo nosso Twitter, @BocNews. A partir das 15h, a TV Com Santos, canal 8 da Vivo e canal 11 Net, claro. Muito bem, Fernando, muito obrigado. Fernando volta daqui a pouquinho com diversas perguntas, enfim, registrando aí a participação dos amigos internautas. Eu gostaria de começar esse bate-papo, essa conversa, essa entrevista, ouvindo a ex-vereadora Cassandra Maroni Nunes, com base em toda a sua experiência, não apenas como ex-vereadora, mas sobretudo como gestora, que foi em Santos uma gestão exitosa como administradora regional dos morros, cuidando exatamente da proteção, da preservação de vidas nos morros de Santos. É uma especialista na questão, uma geóloga de profissão e conhece profundamente toda a nossa região. E a pergunta, vereadora, permita-me chamá-la assim, se impõe. Quer dizer, diante dessa tragédia ocorrida no litoral norte, né? E diante daquilo que se sucede a cada temporada de verão, carnaval, as chamadas águas de março, o que deve ser feito, vereadora? E aí pergunto com base na sua experiência, em todo o seu conhecimento geológico da nossa região, o que deve ser feito de imediato, vereadora, para evitar que novas tragédias aconteçam? Muito obrigado pela sua presença. Bem, primeiro a gente precisa pontuar algumas coisas. O Brasil tem um grande conhecimento técnico a respeito de deslizamentos, riscos, enchentes e alagamentos. Nós temos técnicos fantásticos. Nos últimos anos produzimos mapeamentos muito importantes. Há 34 anos, São Paulo levantou o Plano Preventivo de Defesa Civil, que é um plano que, operado adequadamente, ele impede muitas situações, ele permite que as administrações se antecipem aos eventos pluviométricos
desde que tudo seja preparado, pensado antes. Sim. 34 anos atrás, quando nós escrevemos o Plano Preventivo de Defesa Civil, Instituto Geológico e IPT, a previsão meteorológica engatilhava no Brasil. Eu me lembro que, quando chegava em abril, eu operava o plano aqui até abril, e a CETESB, que nos fornecia a previsão, virava o radar, porque ele era americano, ia para o hemisfério norte, ficava na mão aqui em abril. Isso avançou muito, mas é importante a gente estabelecer esse patamar de que nós não estamos saindo do zero. Há conhecimento acumulado, tem legislação, tem mapeamento, tem previsão meteorológica, tem instrumentação técnica e algumas instituições que pensam muito seriamente nisso. Porém, nós temos que preparar isso muito melhor. Eu não conheço a fundo o trabalho de defesa civil de São Sebastião. Pelo que meus colegas me dizem, é até uma defesa civil que tem eficiência, faz a operação do plano. Agora, eu conheço muito bem o conjunto das defesas tá? e as suas dificuldades. Né? É, geralmente, os governos não encaram defesa civil, a não ser em tragédia, como um trabalho importante, uma solidão bastante grande de quem comanda esse trabalho, na hora de... E a hora do sol, quando você prepara as ações de precaução, de prevenção, é que ninguém ajuda. Você vê que os coletes dos prefeitos são tudo novinho, arrumadinho, né? Não tem aquela cara usada de quem está no day by day da defesa civil. Seria muito importante que houvesse um envolvimento maior com as situações de risco dos dirigentes. Aí eu estou falando de presidente, governador, prefeito, secretários, todos os níveis do executivo. E os níveis do judiciário também, daqueles que fiscalizam como Ministério Público e aqueles que nos julgam. Sim. Agora, principalmente, é necessário um envolvimento maior com a sociedade. Em primeiro lugar, com quem vive a situação de... Os mapeamentos não podem ser feitos de costas para quem vive na situação. Eu sei, eu vou lá, eu te tiro, porque você... Essa arrogância técnica está completamente fora de mão. Nós temos que fazer, desde o mapeamento, planejamento, a discussão dos recursos, junto com quem vive na situação de risco, junto com as ONGs instaladas na região, com igrejas, com escolas, conjunto da sociedade. Essa questão da cultura de enfrentamento do risco precisa ser violentamente trabalhada no Brasil. Senão nós vamos ficar só enterrando o cadáver, chorando e lamentando. Botar um fim nisso. É possível enfrentar, é possível melhorar muito o que nós já temos hoje, mas precisa mudar muito as políticas. No que a gente viu, assim, rapidamente, nós tivemos um infeliz conjunto de coisas explosivas que dão em tragédia. Por exemplo, segregação espacial. Pobre perto da encosta, condomínio rico e classe média voltado para o mar, áreas nobres. A legislação urbanística deixa as piores áreas para os pobres. As pessoas querem ter suas mansões, alguém que limpe a piscina, que cozinhe no carnaval para você, mas não quer nem saber onde essas pessoas vão morar. Então, eles vão se instalar nos piores lugares. Então, não podemos nunca ficar nem a chuva, e nem os moradores. Nós temos que buscar nesses componentes explosivos que juntaram ali a questão ali que tem que ser resolvida. Primeiro, inverter a ordem do crescimento da cidade. Não pode simplesmente deixar essa população se instalar onde ninguém mais quer, que não tem valor imobiliário. Governos municipais têm que reservar áreas pensando que ninguém existe sem essa população, que presta os serviços, claro, que suporta um bom número de trabalho. Segundo, os episódios pluviométricos críticos estão cada vez mais frequentes e intensos.
Eu venho falando isso há 2 décadas, quando nós fizemos na Câmara um evento sobre mudança climática. E nós tínhamos que nos preparar, porque vai aumentar a ressaca, vai aumentar a chuva, vai aumentar a seca, diferente entre esse frio e quente, que são frutos das mudanças climáticas, da chamada crise climática. Então, existe um estoque de coisa que seria normal acontecer no verão, que é aquela chuva média, que já mata muita gente. E existe a necessidade de nos prepararmos para conviver com essas situações extremas que vieram para ficar. Por isso eu vou encurtar, porque eu já falei muito, dizendo o seguinte: esses eventos para mim não são desastres naturais. Não são desastres naturais. Eles são desastres socialmente produzidos. As cidades produzem isso. A chuva é natural. Ela chove na Riviera, como ela chove no nosso povo. Só que quem morre não é a Riviera. As consequências são muito diferentes. E nós temos que trabalhar nas consequências e proteger o que realmente importa, que é a vida das pessoas, a segurança das instalações. Ali em São Sebastião nós temos porto, nós temos dutos da Petrobras, instalações da Petrobras, indústria, nós temos uma série de coisas que precisam ser protegidas também. Então, em primeiro lugar, não é o conforto de quem vai passar meia dúzia de dias no ano na praia. Nós temos que proteger a vida das pessoas. Claro, sem dúvida Isso nenhuma. tem que ser levado a sério. Muito bem. Por fim, eu esqueci de falar uma coisa muito importante, essa discussão toda de colocar alarme na área da população mais pobre e tal, está deixando de lado algo que foi terrível nesse caso. São Sebastião, pela sua composição geográfica, distribuição geográfica, ela é uma tripa, né, com vários quilômetros, e ela depende fundamentalmente da estrada da Rio Santos. E um alerta muito bom que foi dado pelo SEMADEM deveria ter sido respeitado. E não se deveria transitar ninguém nas estradas nesses dias de alerta. E era previsto, ninguém previu 680, mas era previsto mais de 250. Aliás, alguns organismos chegaram a prever até 500. Estava previsto que a coisa ia ser bastante pesada. Portanto, nós temos que ter a coragem de interromper, ainda que no carnaval, o funcionamento de uma estrada dessa. Parar de levar gente, você já diminui o problema. A Rodovia dos Tamoios, salvo o melhor juízo, funciona com um plano assim. Ela trabalha em função das chuvas e ela fecha a estrada. Fecha um lado, fecha o outro, monitora. Isso tem que ser levado a sério. Fechando essa primeira abordagem, queria dizer o seguinte: nós vamos aprimorar a meteorologia, sim. Aqui embaixo, da Serra do Mar para baixo, nós não temos um radar nosso. A gente usa Salesópolis, São Roque, e é diferente. A chuva é muito diferente. Vamos aprimorar a previsão. Nós precisamos acreditar na previsão. Quando você recebe um governador, um prefeito e um morador um aviso desse, ele tem que acreditar e tomar todas as providências. E tudo isso tem que ser planejado. A pessoa tem que saber para onde ir, onde será acolhida. Não adianta ficar com decisões de que vai arrancar todo mundo, porque não é assim que boa parte dos riscos. Dá para corrigir, dá para mitigar, dá para minimizar. Então, é só uma primeira abordagem. Muito bem, abordagem que na verdade é uma verdadeira aula, né, Uma grande aula Jorge? Uma para todos aula nós. da nossa Cassandra Maroni Nunes, geóloga, porque realmente profunda conhecedora do tema, questão das mudanças climáticas, enfim, tudo aquilo que nós, e ela recomenda, essas recomendações, ou seja, nós temos instrumental bastante avançado até, em muitos casos, e precisamos exatamente de políticas públicas definidas, planejamento, organização, união do governo federal, do governo estadual, dos governos municipais, e buscar soluções no sentido, tendo como objetivo, como desiderato, a preservação da vida.
Eduardo, eu gostaria de ouvi-lo a respeito disso, porque o turismo, de alguma maneira, acaba sofrendo impactos também de situações como essa. Você sabe que, além dessa aula da Cassandra, né, ela teve uma fala aí que me tocou muito e que eu tenho falado muito a respeito disso sobre o turismo, que é a educação. O quanto que o papel da formação, das escolas, né, do poder público, estar de olho nisso e preparar a população para isso. Acho que já está na hora, como a Cassandra disse, de a gente ensinar as crianças na escola numa situação de emergência. Sim. O que fazer, como tratar o turista, como agir num caso como esse. Veja, o turismo, cada vez mais, nessa sociedade moderna, ele está interligado às áreas humanas, à atividade humana. Hoje o turismo é saúde, saúde, é negócio, é divertimento para as pessoas, é emprego, né? É renda. Veja, agora nós temos uma população que depende exclusivamente disso e não vai trabalhar. E aí eu gostaria de saber também o que, que vai ser feito a respeito disso. Não adianta, nós vamos precisar acolher essas pessoas, acolher esses profissionais. Pessoas que trabalhavam em pousadas, em hotel, em meio de transporte, ou eram ambulantes na rua, ou prestavam serviço doméstico, porque isso também faz parte dessa prestação de serviço, né? O housekeeping, quem não quer chegar e ter a sua casa arrumada, limpa, um hotel limpo. Então veja, olha só o quanto tocante é e o quanto profundo é essa mudança na sociedade comportamental e que começa na escola, começa na educação. Então essa fala da Cassandra, né, todo esse ensinamento que ela trouxe para a gente, essa visão macro, né, da mudança climática, que há muito tempo vem sendo falado sobre isso, o turismo também é muito tocado nisso, nessa questão de preservação. O turismo abraçou, né, essas causas sociais, o Pacto Global da ONU, e nós precisamos colocar em prática de forma definitiva. Então o que a gente cobra hoje das autoridades é justamente isso, essa posição definitiva, o que vai ser feito de fato para essa população, para essa região, para reduzir todo esse impacto. É verdade, porque não adianta, como bem disse a Cassandra, quer dizer, todas as autoridades se deslocarem para o local do desastre, da tragédia. Importante a solidariedade, a ajuda, mas e depois? Sem dúvida. Daqui a pouco todas as autoridades saem e a população fica. E a população fica. E fica e precisando de atendimento, precisando de assistência, estão deslocadas para escolas, para que perderam suas casas. Quer dizer, como fica a população? E com tanta dificuldade conseguiu muitas vezes uma casinha, enfim, alguns bens, e ficam largados numa escola, recebendo lá alimentos, enfim, roupas. Mais do que o desafio de uma infraestrutura agora, que tem que ser remontada, ser recolocada, é fornecer para as pessoas não só a segurança de moradia, mas a segurança de lazer também. Como é que as pessoas vão ter essa segurança de querer viajar hoje, de querer curtir a praia, né, as belezas do litoral norte, que realmente é um lugar lindíssimo do nosso estado, e nós temos que valorizar essa beleza natural. As pessoas estão buscando essa beleza natural, esse contato com a natureza, mas cadê a segurança? A gente precisa resgatar tudo isso, e é muito sério. Então, assim, o discurso da Cassandra vem alinhado mesmo aquilo que são as necessidades do turismo de hoje. Muito bem. Eduardo, eu vou pedir sua licença, Cassandra também. Nós vamos para um rápido intervalo e na volta quero ouvir o Fernando de Maria. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foco. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
Acompanhe as nossas redes sociais através da nossa página do Facebook, facebook.com/tvcomsantos.oficial. No nosso Instagram, @tvcom.santos. No nosso canal oficial no YouTube, youtube.com/emissoratvcom. E no nosso Twitter, twitter.com/tvcomsantos. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foco desta sexta-feira, 24 de fevereiro, e hoje recebendo dois convidados, a ex-vereadora da Câmara Municipal de Santos, geóloga Cassandra Maroni Nunes, que hoje trabalha na área de fiscalização ambiental, e o presidente da Associação Paulista de Turismo, que completou recentemente Bodas de Prata, né? Eduardo Silveira, uma profícua existência da Associação Paulista de Turismo. E antes de continuarmos a conversar com os nossos dois convidados, eu queria chamar agora o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje e este final de semana. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. O fim de semana chegou e novamente um fim de semana com muita chuva pela frente. Não, não é aquilo tudo que infelizmente causou toda aquela tragédia no litoral norte. Mas ainda vai chover bastante em vários lugares. O que não há é aquela baixa pressão atmosférica que provocou a chuva orográfica. Por causa do relevo da Serra do Mar, subiu tudo e veio lá da atmosfera, onde chegou a níveis mais altos, congelantes, e aí veio tudo aquilo desabando, uma coisa terrível. Não tem condição para isso, mas tem para chuva forte. Como o solo está encharcado, qualquer sinal de perigo, 199 Defesa Civil. E oxalá não haja mais problemas do que já aconteceu em todo o litoral. Tempo instável no fim de semana, tem períodos de sol? Tem. Tem calor? Tem, acima dos 30 graus. Tem aproveitamento? Em alguns momentos, sim. Mas as tardes, todas elas com risco de chuva temporais. E vocês já viram, né? Agora está voltando aquela coisa. Chove num lugar, não chove no outro, mas quando chove, chove para valer, como aconteceu em São Paulo. Grande abraço a todos. Aumenta o tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os nossos amigos internautas e também telespectadores. Fernando de Maria, gostaria de ouvi-lo, como bem disse o Eduardo Silveira, depois da aula da nossa Cassandra Maroni Nunes. Fernando, gostaria de ouvi-lo, por favor. Chico, primeiro agradecer ao Paulo Eduardo Costa, participando sempre aqui conosco, presidente do Instituto Histórico e Geográfico de São Vicente, elogiando os nossos dois convidados, e obviamente torcer também para que a gente não tenha mais chuva, aí, conforme o Celso Verniz comentou agora há pouco, mas assim, acho que a Cassandra ela sintetizou muito bem um tema muito forte que ela colocou, mas é uma realidade que infelizmente ocorre, especialmente aqui na Baixada Santista, litoral como um todo, que é essa segregação social, né? Guarujá é o grande exemplo disso, Santos de certa forma, São Vicente, Praia Grande também neste momento, e é claro, o litoral norte, até pelas características geográficas aí, e como a Cassandra colocou, São Sebastião, por exemplo, é uma verdadeira linguiça, né? Só que atrelada à Serra do Mar, beirando ali a estrada, enfim, com pouco espaço. E essa segregação, resultado aí de políticas públicas de outrora, para poder, efetivamente, quem tem condições de um lado, quem não tem, se vire, vai morar onde puder. Né? Em Santos, a gente tem os exemplos das palafitas, a gente tem também Guarujá, que, infelizmente, um terço da população vive em submoradias, só para a gente citar alguns exemplos nesse sentido. E não muito distante também, o litoral norte também, mesma situação. Como lidar com essa realidade, qual política que efetivamente deve ser colocada na visão dos nossos dois convidados, não só, obviamente, nessa questão de agregar e onde transferir essas pessoas, que elas não podem morar nessas regiões, sabendo que, por exemplo, o custo
da terra, aqui no litoral é muito mais elevado que no interior. E muitas vezes os governos, de forma geral, não têm interesse em investir aqui no litoral. E a gente tem, infelizmente, um passivo habitacional triste e talvez um dos maiores, só perdendo da grande São Paulo. E é claro que isso impacta também no turismo, né? Então essa questão social e também essa questão do turismo aí em razão dos nossos dois convidados. Muito bem, Eduardo, por favor. Bom, como eu sempre falo, né, na verdade assim, o turismo ele só vai ser bom se ele for bom para as pessoas que moram na região. A gente já começa por aí. Então, a primeira questão realmente, eu acho que nessa infraestrutura, no como propiciar esse novo turismo, é aonde colocar, né? Essa questão social das pessoas. Aonde colocar essas pessoas, como colocar. E eu vou além disso, eu acho que o turismo, ele pode e tem o dever, inclusive, de ajudar nessas soluções, junto com o poder público, por causa justamente da área reduzida, dessas questões mesmo de espaço. O que a gente pode fazer? A gente pode criar comunidades atreladas a bairros turísticos, com infraestrutura. Eu não sei, é questão de planejar. Né? A gente tem os técnicos aí do governo que podem pensar. Uma coisa que me chamou a atenção, vendo as notícias desde o início de quando as imagens foram divulgadas, vereadora, o quanto de terra que desceu, né, do morro, o quanto de árvore nativa também que nós perdemos naquela região. Por que isso? Será que já está acontecendo algum tipo de assoreamento na Serra do Mar? A senhora tem notícia de algum impacto ali ambiental que esteja já ocorrendo por conta dessas ocupações? E, vereadora, eu acrescentaria a questão levantada pelo Fernando do custo da terra e do passivo habitacional. A senhora conhece bem essa questão? Como é que a senhora vê tudo isso, vereadora? Bom, primeiro dizer que a Serra do Mar, ela evolui, ela se transforma ao longo dos anos, dos séculos, dos milênios, e uma das formas de desenvolvimento dela é escorregamento, erosão, vai se reentalhando um relevo para entrar em equilíbrio com o ambiente. Então, de tempos em tempos, ela desce essa carga, é a luta contra a gravidade, que todos nós vamos perdendo conforme envelhece. Um bom exemplo, né? Então, uma coisa faz parte da evolução natural. Outra coisa é que o ser humano está acelerando esse processo, mexendo na velocidade do processo. Quando corta para fazer estrada, quando joga aterro, quando desmata, ou quando altera o equilíbrio climático, que é o que está em tela agora. Sim. E nós vamos controlar a mudança do clima, aquilo que o ser humano provoca. O que a Terra faz, o que é geológico acontecer, nós não temos poder sobre isso. Mas o que o ser humano faz, nós temos o dever. Então, primeiro eu queria dizer isso, é um processo natural e é estudado e é possível você acompanhar. E o que nós temos feito é acelerar e provocar isso, mutilando encosta, enfim, não planejando ocupação e etc. Outra questão, qual foi que você falou? A da terra. Uhum. Olha, precisa ter a coragem de destinar a área para todas as classes sociais e a legislação de uso do solo, plano diretor, ela existe para isso. Ela não existe como é hoje para ser capturada pelos poderosos do setor imobiliário que tomam um blue label com os prefeitos, não com todos, mas com alguns. Né? Tomam, inclusive, antes da eleição, ajudam e tem lá e capturam o fazimento dessas leis e elas são direcionadas para eles. Aí é o que se diz, sobram os piores lugares com as quais eles não se importam e o povo vai se instalando. Aquele que não fiscaliza, que não controla e que não vê área adequada para essas pessoas, é o mesmo depois que fica feliz quando a justiça fala que pode ir lá e tirar na marra. Isso é incompreensível e é inaceitável, acima de tudo. Muito bem. É possível você reservar áreas, respeitar a vida das pessoas, a sua tradição ali,
e construir. Isso já foi feito em vários lugares, inclusive aqui na Serra do Mar tem um projeto exemplar do Serra que foi fixar algumas famílias na cota 200 e relocar para não muito longe dali uma habitação extremamente decente em Cubatão. Isso. Um processo bastante emblemático, interessante. E aí eu queria dizer o seguinte, nós trabalhamos muito, os geólogos hoje, os geocientistas, na verdade, com a ideia de fixar o máximo que dá. Você diz o Fernando Rocha Nogueira, você tem que tirar o risco da pessoa e não a pessoa do risco. Isso. Então, a solução técnica, vamos buscar, tem como fazer implantar infraestrutura, basicamente drenagem, acesso, claro, canalização de água. Esses lugares todos não têm infraestrutura. Só de levar isso já melhora a segurança. Claro. Aqueles casos que não tem jeito, você tem que prover habitação. Claro. E você tem que controlar que não né, se expanda onde não pode. Né? Congelar aquelas áreas. Para isso tem que ter as cartas geotécnicas, os mapas que orientam. Né? Não pode ser o vereador em campanha que paga o material e manda subir. Essas pessoas deveriam ser presas por fazer isso. Aliás, no mínimo ter um mandato cassado. Aliás, um colega jornalista, o Humberto Chalubi, ele sempre cita um exemplo que eu acho que é emblemático. Né? Nós temos diversos condomínios luxuosos no litoral, onde os empreendedores construíram enfim, espaços belíssimos, com toda a infraestrutura, água, saneamento, enfim, tudo, paisagismo, o arruamento, uma beleza. Né? Condomínio. Só não construíram aquilo que seria natural, uma espécie de, digamos, de uma vila operária junto do condomínio, para que as pessoas que construíram aquele condomínio e que depois trabalharão lá, tá certo? Ou em funções domésticas, ou mesmo funções de operárias, tivessem onde morar. Porque as pessoas construíram esse condomínio, né? Belíssimo, caríssimo, e depois simplesmente avançam numa área para morar ali por perto, na comunidade, fundam lá uma comunidade para poder atender exatamente os moradores desse condomínio belíssimo. Quer dizer, não custava nada a esse condomínio riquíssimo construir uma vila operária para uma centena de casas, que a diferença no custo seria mínima. Isso tem que ser por lei, isso já tem que estar no projeto. Alguma coisa, isso eu acho que tem que mudar mesmo a legislação. A referência aqui é o Chalubi, que sempre lembra isso com uma coisa emblemática. Sem dúvida. Né? Cassandra. Lá atrás, no começo do século, fazia isso, nós só evoluímos. Não esquecendo que a nossa Constituição garante o direito à habitação decente. Eu queria falar uma coisa para o Eduardo. Eu achei uma oportunidade bastante rica de debater com você, Eduardo. Oh, obrigado. Desde aquele episódio de Capitólio, onde teve aquele desprendimento do bloco rochoso gigantesco, outra tragédia também, a geociência tem avançado bastante na discussão dessa relação do risco com o turismo. Eu até sugiro aqui uma interação, por exemplo, entre a sua associação e a Associação Brasileira de Geologia e de Engenharia. Posso fazer a ponte, se você desejar, e fazer esse debate em conjunto, porque é importante. Os governos podem mediar, têm o dever de fazer, mas a sociedade civil pode fazer essa discussão diretamente. Olha, então, nós estamos avançando bastante nisso. Olha, Cassandra, fico muito feliz, né, com o teu convite. Claro, está mais do que aceito, não tenha dúvida disso. O quanto é importante, né? Eu falo que o turismo ele é transversal na nossa vida. Nunca vou cansar de dizer isso. O quanto que a gente tem de orgulho de levantar essas bandeiras. E a nossa entidade é uma entidade privada, sem fins lucrativos, fundada na Baixada há 25 anos, administrada por profissionais. E eu tenho uma missão, junto com a minha diretoria, de colocar o turismo na sociedade. Então a gente quer se fazer participante, né, gerando não só essas discussões importantes, mas também trazendo soluções.
Eu entendo que o impacto do turismo, ele vai muito além de receita, renda e emprego. Ele vai de mudança de vida das pessoas, né? Eu já vi pessoas que moram em comunidades e a pessoa fez um curso gratuito de formação no turismo, ela se tornou tripulante, ela foi trabalhar no navio, ela fez carreira e ela conhece o mundo inteiro. Ela fala 5 línguas, é uma pessoa reconhecidíssima no mercado e que hoje é diretor de cruzeiro de uma grande companhia americana. Então olha só o quanto que o turismo ele está envolvido nessa questão da educação, na mudança de vida, na postura, no respeito ao outro, no cuidado com o meio ambiente. Então assim, a nossa função social ela é muito mais importante hoje do que a função simplesmente de falar do turismo ou defender os profissionais do turismo. Então, com muito orgulho, eu recebo o teu pedido, aceito, quero sim, vamos sim levantar essas discussões, porque elas são importantes mesmo. A sociedade é que vai mudar, não é a política. Nós é que vamos cobrar da política o que tem que ser feito. Muito bem, Eduardo. Cassandra, peço a licença de ambos, vamos para mais um rápido intervalo, voltaremos em seguida. Eu só pedi para você passar o meu contato para ele. Claro, claro, vamos passar sim, sem dúvida nenhuma, Cassandra. Vamos para o intervalo, voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foco. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13 da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Pensando na facilidade e maior conforto para você, o aplicativo da TV Com oferece nossa programação ao vivo 24 horas em interação com nossas redes sociais. O app TV Com Play já está disponível no Play Store para sistema Android e no App Store para sistema iOS. TV Com, interagindo com você. Voltamos a apresentar Jornal em Foco. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foco desta sexta-feira, 24 de fevereiro, e hoje recebendo com muito prazer dois convidados, a ex-vereadora da Câmara Municipal de Santos, geóloga Cassandra Maroni Nunes, e também o presidente da Associação Paulista de Turismo, Eduardo Silveira, entidade que completou agora, na semana passada, né, uns 10 dias, 25 anos de fundação de existência. Muito bem. Eu queria aproveitar este último bloco, viu, Cassandra, porque passa muito rápido, viu? Eu costumo dizer que quando os convidados têm o que dizer, passa muito rápido. Então, nós vamos, eu queria abordar nesse terceiro bloco uma questão que eu acho que preocupa a todos aqui em Santos, na região, e basicamente o turismo, que é a questão do novo terminal turístico do Concais.
Porque ali, em função de leilões no porto, temos aí a STS-35, que estabelece um terminal de fertilizantes ao lado do terminal do Concais. É STS-57. 57, desculpa. Só para corrigir. Desculpa. Então, veja, nós temos essa dificuldade. E o Concais terá de, obviamente, imagine conviver o fertilizante com o turista, enfim, de cruzeiro marítimo. E há uma grande discussão em Santos e na região toda a respeito da localização do novo terminal. Há quem defenda, inclusive, uma área ali no Saboó, onde estará o STS-10, outros também a questão do Valongo, ou mesmo o local para acomodar o novo terminal turístico, que já se discute há muito tempo, Cassandra. Você, como vereadora, acompanhou e acompanha bem essa questão. Eu queria saber inicialmente, Eduardo, como é que está essa situação? Está andando, está avançando? Quer dizer, nós vamos ter um novo terminal em breve. Como é que vocês vão lidar com essa realidade? Olha, a verdade é que está tudo parado, né? Desde que o novo governo assumiu e o ministro dos portos assumiu também, ele já publicamente disse que ele é contra a desestatização do porto e, obviamente, parte dessa receita que viria do porto, ela seria complementar a construção, a mudança do terminal. Uma coisa é certa, o terminal vai ter que mudar. Aliás, ele tem prazo para sair de lá. Se eu não me engano, a concessão da empresa que está lá, sim, até hoje, né, do terminal Concais, é até 2038. Mas, como você disse, as obras já estão avançadas do STS-53 ali, do lado, já trabalhando com esses materiais que são, obviamente, materiais de risco, perigosos. Não dá para você ter um navio de passageiro embarcando e desembarcando 3, 4, 5 mil pessoas com uma movimentação de carga. Fertilizantes. Fertilizantes ainda. Então não dá, é incompatível isso. Então nós estamos esperando uma manifestação do governo federal, da própria autoridade portuária. A gente sabe que no início do ano, troca de governo sempre tem, né, mudanças políticas, mudanças governamentais, até de pessoas. Nós estamos esperando esse processo. Obviamente, como tudo no Brasil, começa depois do carnaval, né? Esperamos que agora, depois do carnaval, esse assunto retorne, né, com a importância que ele deve para a nossa região. Até porque, veja bem, quando nós falamos de um novo terminal, não é simplesmente um terminal para embarque e desembarque. Nós estamos falando de novas tecnologias, de trazer o gasoduto, porque inclusive já existem navios já preparados com outro tipo de combustível, com gás natural, para ser menos poluente. Então veja, quando a gente fala de mudança climática, olha o impacto, né, que a atividade do turismo ela tem e a responsabilidade que nós temos como indústria geradora de ser menos poluente, sim, de gerar menos impacto com o deslocamento das pessoas e que as pessoas continuem aproveitando, viajando. Então, infelizmente, nós não temos notícias e isso ainda está parado. Agora, você concorda e a entidade concorda com a mudança, por exemplo, se ela ocorrer, para o terminal do Valongo? Ela tem que ocorrer, não importa onde for, ela tem que ocorrer. O Valongo seria o melhor local? O Valongo, centro da cidade, obviamente, seria o melhor lugar, porque é o nosso polo turístico-cultural. Sim. Existe um projeto, inclusive, que eu cheguei a ver, dessa nova marina, que ela vai ser construída num braço em cima do mar. Então veja, nós já temos tecnologia para isso, nós já temos aí pesquisa para isso, tudo preparado, o que nós precisamos é tirar do papel definitivamente. Muito bem, gostaria de ouvir a Cassandra a respeito disso, que ela conhece esse tema. Lembrando que com relação à desestatização do Porto de Santos, o presidente Lula manifestou-se ainda na fase de campanha contra o processo sob o argumento de que não existe no mundo nenhum local onde o porto seja privado. Né? Então que o porto, até por razões estratégicas, tem que continuar sendo público. Sem pelo dúvida. Menos a gestão portuária, já que toda a operação está, evidentemente, como se sabe, privatizada. Agora, depois de um encontro do presidente com o governador Tarcísio, que é um defensor da desestatização, o presidente Lula teria dito que não está preso a dogmas. E ele quer investimentos no Porto de Santos. O ministro Márcio França, por sua vez,
ponderou que é a favor, evidentemente, do túnel ligando Santos e Guarujá, como é a favor do novo terminal, e que o governo teria recursos para bancar essas obras importantes do novo terminal e, evidentemente, também do túnel, da ligação seca entre Santos e Guarujá. Cassandra, você está acompanhando bem essa questão? Olha, não tão profundamente, mas na história da humanidade, essa questão do porto ser operado como uma questão estratégica para Atenas, para Constantinopla, sempre foi uma coisa pública. Sim. Ninguém terceiriza o comando. Claro. Então, pelo que eu entendi da conversa do presidente com o nosso governador, ele disse que não tem dogmas, e não tem mesmo, né? Sabe que o Lula ele sempre falou que é uma metamorfose. Está preso a dogmas. Mas não está claro que vá o comando, a Sim. autoridade mesmo. Portuária. Quem decide o planejamento, que ouve todos os porto e tal, mas quem toma as decisões, quem se responsabiliza, tem que ser o poder público. Claro. No caso do Poder Público Federal, que pode até, como faz em conselhos e tal, onde você engaja as esferas da federação, o município ou a região, né, no nosso caso aqui. O próprio CAP já foi deliberativo. Quem opera o porto, os trabalhadores, etc. Claro. Como havia o CAP, né, o Conselho de Autoridade Portuária. Isso para mim é um debate central. Esse negócio de que tudo que é privado também já está fora de moda. Já ficou claro. Né? Sem dúvida. Não precisava vir as americanas agora. Já tem um monte de experiências no mundo que mostra que a gestão privada também pode ser tão corrupta, também pode ser tão ineficiente. Não é porque é privado, porque visa lucro, que vai ser melhor. Então, eu descarto isso. Pode ser melhor como pode ser nefasto. Pode ser melhor para eles, e não para a cidade, para a região, para a economia, para o maior porto do hemisfério sul. Então, eu sempre defendi que o comando... Agora, nós já privatizamos a dragagem. As áreas que são áreas públicas da União, elas são cedidas mediante um processo contratório. Toda essa participação privada ela pode se aprofundar. Agora, acho que nunca se deve entregar o miolo da decisão e da responsabilidade. E nós temos muitos problemas no porto. Está citando aí a questão da localização do terminal. Eu sou moradora da Ponta da Praia. Eu nunca tive alergia, nunca tive nada. Continua sem controle a poluição atmosférica. Farelo que a gente manda com o dado da China. Eu acho um absurdo isso. Nós temos que cuidar melhor da qualidade da vida aqui. E na Ponta da Praia isso aí é barro. Eu tenho saudade do Sadal, que foi um grande... O Sadal é... Ele apertou bastante. Ele assiste o programa regularmente. Um abraço ao Sadal, né, Caio? Então, um abraço pro Sadal. Ele está fazendo muita falta. Então, tem muitas coisas que precisam ser... Nós temos ali riscos gravíssimos morando ao nosso lado aqui, que a gente não faz ideia do que tem dentro. Abrir isso para a sociedade. Essa é uma das discussões. Essa é uma das discussões do STS 53 e que a gente sempre levantou desde o início, né? Quais os riscos, quais os estudos de impacto ambiental, sim, né? É esse tipo de situação que a gente tem que colocar para a população. Desde o início, o terminal já está num lugar errado. Então, para qualquer outro lugar que ele for, ainda vai ser melhor de onde ele está. Vai ser melhor de onde ele está. Agora, a questão realmente é a grana, o dinheiro para isso. É isso. Quem vai pagar pela obra, né? É verdade. Espero que haja aí uma... E nós continuamos com o dilema, né, Eduardo? Sim. De passar esse monte de gente por aqui, nesses navios todos, de passageiros. Uhum. E ninguém fica em Santos, ninguém gasta em Santos, ninguém... conhece tanto. Olha, graças a Deus está mudando um pouco, viu, Cassandra? Está mudando um pouco isso, mas por conta da pandemia, que as pessoas ficaram com medo de trânsito, de estrada, de problemas, e estão vindo antes. Então, assim, também é por uma questão que não é legal. Né? As pessoas precisam ficar
porque elas gostam da cidade, porque a cidade tem atrativos para isso. Claro. E é isso que a gente quer mostrar pra a partir isso de agora. Melhorar o centro, melhorar sem dúvida. Tudo. Olha, sem dúvida. Com o terminal no Valongo, eu acho que nós teríamos um impulso extraordinário para aquela região toda do Valongo. Além do Museu Pelé, quer dizer, o Santuário do Valongo, a própria sede ali da Secretaria de Turismo, ou seja, todo aquele potencial belíssimo, cultural, histórico que temos ali. E aí eu acho que, sem dúvida, seria uma âncora fundamental para a revitalização, sonhada revitalização do sem centro dúvida. Histórico. E aí eu acho que as pessoas naturalmente ficariam. Porque um local agradável, com atrativos, com segurança. Com segurança, né? Sem dúvida as pessoas, os passageiros ficariam com certeza. Seria muito bom. Vamos ver, vamos aguardar que o ministro Márcio França, que conhece, que é da região, conhece bem o problema. Sabe os desafios. Sabe, já foi informado sobre essa questão do terminal, como também do túnel, enfim. Bom, tomara que ele consiga, com recursos, enfim, do governo federal e também do governo do estado e dos próprios municípios, transformar essa nossa região, né, Cassandra? Você, desde a época de vereadora, já batalhava por isso, já lutava por isso. Vamos ver se sai, né, Cassandra? Vamos ver. Porque é o que nós realmente esperamos. Fernando e Maria, nós já estamos aproximando, viu, Fernando, do final do programa. Eu gostaria que você desse aí a pincelada final aqui no programa, Fernando, por favor. Agradecer aqui o Celso Diniz, que está participando aí, um abraço ao jornalista que participou aí gravado, agora também participando aqui conosco, ao Emerson Santos também, né, participando aí também, mandando um abraço para a Cassandra também, compromissada e competente. A Cassandra falou aí que está com o pé em Brasília, e só para uma das discussões que a gente estava retomando aqui, o Plano Nacional sobre Mudanças Climáticas, ele vai completar no final do ano 15 anos, e aí, entre algumas curiosidades, uma redução de 80%, por exemplo, da questão do desmatamento da Amazônia até 2020. A gente sabe que isso, longe de ter acontecido, ao contrário, piorou a situação. Então, como lidar, Cassandra? Você também já esteve à frente do SPU também, importante papel do SPU. Como lidar aí com essa necessidade de a gente avançar nesse estudo que o país tem desse plano de mudanças climáticas aí, para não ficar meramente no papel? Enfim, só para finalizar, eu sei que o tempo é curto aí, mas se puder, eu agradeço. E você vai para onde, tanto Brasília? Tanto o presidente Lula como a ministra Marina, eles têm falado bastante. Em primeiro lugar, isso tem que ser uma política transversal. Isso não está acontecendo. Por exemplo, aqui em Santos, tem todo um plano para enfrentamento disso, mas ele não é transversal. Não pega, todas as secretarias não conhecem, a população não conhece, a sociedade civil não conhece. O próprio prefeito não cumpre, né? Continua construindo coisa na ponta da praia, quando a gente deveria incorporar que o nível do mar vai subir, que a erosão vai piorar, enfim. As medidas de adaptação, né? Enfim, a primeira coisa é essa. Há uma sugestão de uma criação de uma autoridade climática, que eu acho muito importante. Acho que vai dar mais poder. Essa ideia que Lula está indo passar o chapéu no mundo, falar, vocês estão cobrando a gente? O comando é nosso, mas vamos ajudar, né? É a história do Fundo Amazônia. Precisa de investimento. Assim, a gente foca na Amazônia porque é onde o mundo inteiro foca e é o grande floresta que existe no mundo ainda. Mas nós temos o nosso cerrado. O cerrado está sofrendo muito. A nossa própria Mata Atlântica, São Paulo luta muito, e a nossa fiscalização faz muito nisso, para impedir desmatamento e manter. E isso tem sido feito de forma exaustiva. Mas a gente vem perdendo o Mata Atlântica também, em velocidade menor, claro. Então, isso tudo tem que ser visto. Nós temos uma abundância de água, mas ela já está faltando em muitos lugares. Essa estiagem no Rio Grande do Sul é motivo de grande preocupação. Nós temos que nos preparar para tudo isso. Eu queria até remeter a nossa discussão inicial. A crise climática veio para ficar, ela está instalada.
Nenhuma cidade está preparada para isso. Nenhum governo está preparado. Nós temos que partir disso. E nós temos que nos preparar, nós temos que conviver com essa situação, nos precavendo, planejando, tomando atitudes antecipatórias e acreditar nessas medidas. É isso. Muito bem. É, de fato, é isso que tem que ser feito, né, Eduardo? Sem dúvida. E acho que essa ideia da autoridade climática me parece uma ideia muito boa. É preciso que isso seja tratado com a devida seriedade por todos os governos e, sobretudo, pela sociedade. Muito bem, nós teríamos muito mais a conversar, mas temos limitações de tempo, viu, Eduardo, viu, Cassandra? E estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a presença de vocês dois, a participação dos dois. Vou passar para o Eduardo depois o seu contato, viu, Cassandra, conforme você solicitou. Eu queria agradecer muito, muito obrigado, Eduardo, pela sua participação mais uma vez aqui no Jornal em Foque. Eu que agradeço, Chico, Cassandra, foi uma manhã muito produtiva, né? Sem dúvida. Falar de turismo, falar dessas mudanças climáticas, dessa responsabilidade social que cada um de nós tem nesse papel hoje, não só de cuidar do clima, mas também de gerar, cuidar das pessoas, né? Gerar receita ainda e cuidar das pessoas. Então, muito obrigado, viu? Um abraço a você, Eduardo, muito obrigado, nós é que agradecemos. Vereadora Cassandra, o Fernando perguntou assim, deixou assim, para sair uma notinha no jornal, está com o pé em Brasília, qual é a função? Não dá para antecipar para nós, não? Eu estou voltando para a SPU, dessa vez ocupando uma diretoria, diretoria de destinação dos imóveis. Muito bem, olha aí. Que legal. Olha, nova diretora do SPU, Serviço de Patrimônio da União, cuidando aí da destinação dos imóveis, Cassandra Maroni Nunes. Parabéns, Cassandra, tá certo? Por essa sua indicação. A nomeação está em tratativa aí, tratativa. Tudo meio devagar lá, mas eu acho que vai sair. Vai sair. Muito obrigado, Cassandra, pela sua participação, pelos seus esclarecimentos, pela aula que tivemos aqui de geologia, sem né? Sem dúvida. Muito obrigado. Foi um prazer. Matei a saudade de você. Prazer revela. Obrigado. Um abraço, Chico. Muito obrigado, Cassandra Maroni Nunes. E assim chegamos ao final, Eduardo. Eu queria agradecer a presença de vocês dois mais uma vez, queria agradecer a participação do Fernando, como sempre, da equipe técnica em nome do Felipe, e agradecer especialmente aos nossos amigos internautas e telespectadores pela audiência qualificada de sempre. Estaremos de volta na segunda-feira em mais uma edição do Jornal em Foque. Tenham todos um ótimo final de semana e até segunda-feira. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completo.